A maioria delas eu compus agora no período da pandemia, que farão parte do meu próximo trabalho, chamado Kizomba, que será lançado no meio do ano, mais ou menos. E essa música, a gente juntou duas músicas, né? Que é Mutalangô, que era aquela valsa que fez eu no bairro só, e o Aguerê de Oxóssi. É, a energia do caçador, né? Para o povo de Angola é Akongo, caçadores, que simboliza isso, para nunca faltar comida na mesa de ninguém, né? A caça, a flecha certeira. E vamos dar sequência também a outro caçador, né? Akongo, Katendê, que ó, mexe com as folhas. E a gente não faz nada sem as folhas. Inclusive, os próprios povos indígenas, né, têm a sabedoria de mexer com as folhas, e os nossos povos de matriz africana também. Então, esse momento de pandemia, né, a cura pela folha, né, a cura pela natureza, a gente tem que cuidar da natureza, temos que olhar para a natureza. Então, com vocês, Katendê. One, two, three, four.